um ótimo dia. Ó, meu pé de pimenta tá chegando já lá no, na coluna também. Meu pé de bambu, meu pé de suculenta, meu pé de... É de coisa, como é que fala? Violeta. Aqui, pimentinha. Ó, a pimentinha saindo aqui. Mas é... Aqui, mexericão, um tanto, uma planta. Meu pezinho de morango. Pé de abacate, goiaba. Tem mais plantinha aqui. Até caindo. Criando as catas, né? Criando semente. Essa aqui é linda, né, gente? Linda, linda, né? Tem mais planta. Ó, mais pimentinha. Ó, pimentinha aqui, ó. Diz que essa aqui é cambuci, né? Essa aqui é cambuci também. Parece, não sei se é, não, acho que não é não, porque ela tá nascendo diferente o formato dela. Eu não sei, eu vou saber se é cambuci, porque ela tá meio verde.